só, a TV Cultural Chico Museu mostrando a simplicidade, mostrando o jeito de ser e o jeito de fazer do nosso povo simples. Eu postei um vídeo outro dia sobre como fazer os bolos para a Semana Santa e muitas pessoas pediram a receita. E olha só, já estamos aqui com o forno já em aquecimento para logo mais a gente fazer, sabe qual bolo? O famoso bolo de puba. É um bolo muito consumido aqui, principalmente na quinta e sexta-feira da Semana Santa. E muitas pessoas pedindo, olha só como é que faz, eu queria aprender a receita do bolo de puba. Então aguarde aí, que durante o vídeo você vai aprender passo a passo como fazer o nosso famoso bolo de puba. Desde 2010 que estou postando vídeo nas redes sociais, quero agradecer muito, porque agora realmente as pessoas estão tomando conhecimento desse canal, porque está mostrando a simplicidade, a paisagem, a história e a cultura do nosso povo. E eu quero aproveitar também e mandar um super abraço para o meu amigo Sandro Barroso, que mora em Amsterdã, na Holanda. Ele está acompanhando esse trabalho, está divulgando para seus amigos aí em outros países. E eu só tenho muito que agradecer a cada um de vocês que compartilha, que comenta, que curte esses vídeos, porque, olha só, tá aí o resultado. Muita gente participando, comentando, muita gente compartilhando esses vídeos. E a gente agradece muito, porque os meus vídeos, é como eu sempre digo, são vídeos muito simples, mas mostrando a realidade do nosso povo. É o caso aqui. Já já vamos começar a fazer o nosso bolo de puba. Meu nome é Antônio, eu moro aqui no Cocal das Montanhas, Esperantina, no Piauí. E a pedido do Chico Museu, nós estamos aqui para fazer o bolo de puba fresca. É muito procurado e por sinal muito bom. E vamos à massa. Aqui eu tenho aproximadamente 1 quilo de puba fresca. Que eu vou usar, esse eu vou fazer com doce, mas você pode acrescentar, fazer tudo do mesmo jeito e botar sal no outro, pôr sal no outro. Agora nós vamos começando. Aqui eu vou pisar cravinho. Para 1 quilo de puba, eu vou usar aproximadamente 8 colheres de sopa de açúcar. Para o quilo de puba, eu vou usar aproximadamente 3 xícaras de leite de gado, que também pode ser usado o leite em pó, ou o leite de coco babaçu. Agora, no quilo de puba, eu vou botar 8 ovos de galinha caipira. Aí depois de todos os ingredientes, aqui a nossa tradição é essa, é com a mão mesmo, com a mão na massa. Pois é, aí para finalizar aqui eu vou usar 1 xícara de café de azeite de coco, 1 pouco de coco ralado, que pode ser o coco natural, e também 1 pouco de manteiga. Aqui eu tô medindo algumas coisas, mas eu faço isso aqui tudo na naturalidade, sem ser preciso medir nada. Eu já tenho tudo decorado com uma preparada. O bolo de puba é um bolo muito fácil de fazer. Não precisa se preocupar com o que você tem, você pode pôr o que você tem. Não precisa de ingrediente, tantas coisas, não. Você bota azeite, se não tiver, bota manteiga. Se não tiver leite de gado, bota de saco. Daí por diante. O mais importante do bolo é que ela chegue a massa assim. Esta massa está no ponto para ir pro forno. A massa já pronta. Esse azeite na palha de banana é uma forma de untar a forma. É o azeite de coco na palha de banana. Pronto. O bolo está no ponto para ir ao forno. Agora vamos levar ao forno. Olha só, a partir de agora eu vou tirar as brasas ali para poder trazer os bolos para assar no famoso forno caipira.
Pronto, acabei de tirar as brasas do forno, agora vou varrer com a vassoura de garrancho. Tem que varrer para poder tirar todo aquele resto do carvão e também a cinza, ficar bem limpinho. Pronto, feito isso, agora é trazer os bolos para assar aqui. Vamos lá! Aqui é o nosso bolo de cuba, que vai ser levado ao forno agora. O nosso bolo de acabou de assar, estamos tirando agora do forno. Esse é com doce, por isso que ele é mais moreninho. E esse é o bolo de cuba com sal. Olha só, gente, depois de todo aquele trabalho da produção do bolo de cuba, até que enfim, acabamos de tirar do forno. Avisar uma coisa, hein? Tá uma delícia, tá muito bonito. E eu tenho que agradecer, sabe quem? A minha tia Toninha, que disponibilizou todo dia para a gente fazer os famosos bolos de puba. Aí se você gostou do bolo, quer saber como é que faz o bolo, veja na descrição do vídeo que está toda a receita do famoso bolo de puba. Valeu e muito obrigado e até!